A camisa amarela que você tá achando. Diga aí. Legal. Por quê? Por que que é legal? Legal. O que você gosta de fazer? Eu quero ouvir. Diga, Gabriela, você. Gosto de fazer nada, nada também é legal. Olha os morros, dá pra ver. Aqui dá pra ver tudo. Pra ver a maré também. O que é que dá pra ver? Dá pra ver as pessoas. Dá pra ver os telhados, sim. É legal, legal sim. O que é que você vê daqui? Já passei carro. Carro também? Luz. Tem luz também daqui. Fio é legal. De tudo que você tá vendo, o que é que você gosta mais? O que é que tá enxergando que eu não tô vendo? Pipa, pipa, pipa é legal. Você gosta de pipa? Gosto de empinar pipa também. Pipa de menina tem, é legal. E agora eu quero ouvir você dizer pra mim que sonho é muito legal. Diga aí. Eu queria saber se ela, com toda essa energia, essa garra que ela tem, ela, sendo mulher, cineasta, no Brasil se sente também uma guerreira sem armas, e como é, e que dragões ela tem que enfrentar na área? Eu me sinto bem uma guerreira sem armas, mas eu acho até que vale voltar um pouco para contar como que eu cheguei, que aí ajuda a entender isso. Como adorei que você fez a apresentação toda. Então, em 2006, eu comecei uma vida bem nômade, que era de... Eu me formei em jornalismo, mas eu tinha certeza que eu não queria ficar em redação, né? Eu queria ir realmente conhecer o outro e me colocar no lugar das pessoas para entender melhor as nossas culturas. E aí eu comecei uma vida de muita busca, assim, de saia justa, por exemplo. Eu escrevi o projeto, ninguém vinha atrás de mim. Escrevia até que alguém me falasse sim e eu conseguisse bancar meu sonho. Então, em 2008, eu fui do Panamá até os Estados Unidos por 9 meses, fazendo um quadro de saia justa e também matéria sobre imigração de mulheres, que era um tema foi muito forte, mas eu via muita coisa barra pesada lá. O estudo que tem é que 80% das mulheres que fazem aquele caminho, elas sofriam algum tipo de violência física. Né? Então, e eu estava fazendo ali sozinha aquele caminho. Em 2010, eu fui para a África, onde eu consegui gravar esse material para esse tão longe. Também só falando com mulheres em sociedades muito diferentes, muitas em realidades muito duras. Nada que não pudesse ter visto aqui no Brasil, mas era esse anseio de me distanciar até para entender o que é a nossa cultura. Então, eu vi muita realidade muito dura, assim. E sozinha, né, que não tinha ali no fim do dia para tomar uma cervejinha com alguém que entendesse o que eu estava sentindo, né, era uma experiência muito solitária de ver aqueles mundos. E foi nesse contexto já... Eu acho que eu tenho uma coisa de um otimismo, de acreditar na mudança e de acreditar no outro, mas eu estava começando a ficar muito embrutecida, assim, internamente, de cética. E foi nesse momento que veio, de dois lados, sem ter nenhuma relação, um convite para fazer institucional para o Eros. E eu nem... faz um tempo já que eu não trabalho fazendo institucional.